E aí, pessoal, é muito bom ter vocês aqui acompanhando mais um vídeo do Integre, que é o Ministério de Jovens aqui da IBNU. Meu nome é Guilherme e hoje a gente vai continuar estudando o capítulo 5 do livro de Gálatas para você, do Timothy Keller. No vídeo anterior a gente estudou a primeira parte, nesse vídeo a gente vai estudar a segunda. Então, se você não acompanhou o anterior ou algum dos outros, todos eles estão lá na playlist do Integre, no canal da IBNU do YouTube. Então você entra lá no canal do YouTube da IBNU, se inscreve e pode acompanhar na íntegra todos os vídeos que a gente tem feito sobre o livro de Gálatas para você. E a gente também já fez o de Juízes para você, que também está lá no canal. Então se inscreve lá e bora aprender junto. No primeiro vídeo do quinto capítulo, a gente olhou mais para os versículos 1 a 5 do capítulo 3 de Gálatas. E ali, Paulo começa enfaticamente, né, falando que os gálatas tinham sido enfeitiçados por acreditarem que era possível, uma vez começando pela fé, continuar a caminhada cristã por esforço próprio ou confiando na justiça que vem da lei. E depois de ter falado que não era possível fazer aquilo como a gente viu no vídeo anterior, ele apresenta uma figura surpresa assim na cabeça dos ouvintes, provavelmente que é Abraão. E ao apresentar Abraão, ele está virando completamente a mesa do argumento que provavelmente os judaizantes estavam falando. Porque a ideia era que, se os gentios quisessem ser aceitos na família de Deus, no povo bendito, da descendência de Abraão, eles tinham que cumprir os rituais judaicos. E Paulo vai falar: não tem nada a ver. Quem é filho de Abraão é aquele que tem a fé que Abraão teve. Porque ele vai citar lá Gênesis capítulo 15, versículo 6, que é a parte da Torá, um dos escritos mais importantes para os judeus, e ele vai falar: Abraão creu em Deus e isso lhe foi creditado como justiça. Então, ao falar isso, ele fala assim que Abraão estava no time dos gentios que tinham fé e não no time dos judeus, que eram descendentes físicos de Abraão, eram da linhagem de Abraão, mas não tinham fé e tentavam alcançar o favor de Deus por meio da obediência à lei. Então ele está completamente virando a mesa. E depois que ele apresenta Abraão, ele começa a fazer uma série de citações de textos do Antigo Testamento. Ele cita Deuteronômio, ele cita Gênesis, como eu já falei, ele cita Abacuque. É muito legal ver Paulo imitando Jesus ao usar a escritura dos judeus, que é para nós cristãos o Antigo Testamento. Ele está usando a Torá, ele está usando os escritos, e ele está trazendo a interpretação correta daquilo, falando assim: Jesus falou lá em João capítulo 5 para os fariseus que o Moisés, que os fariseus diziam acreditar, ele falou sobre Jesus. E se os fariseus cressem de verdade em Moisés, eles teriam crido em Jesus. Então é como se Jesus e Paulo aqui também, eles estivessem puxando o tapete daqueles judaizantes e falando: ó, naquilo que vocês se apoiam, o que vocês se apoiam na verdade está confirmando o que eu estou ensinando para vocês. Então é muito legal ver isso. Esse conceito, gente, de creditar justiça, ou nas versões mais antigas de imputar, ele é muito importante. E o que que ele quer dizer? Ele quer dizer o seguinte: que Deus, pela sua vontade, ele declarou aqueles que ele quis como justos, como santos e puros aos olhos dele, não pelos méritos dessa pessoa, mas pelos méritos de Jesus. O que Deus está fazendo ali é uma transação de mão dupla. Ele está conferindo o status que pertence a Jesus de justo e puro a um pecador e está colocando a culpa desse pecador e o pecado dele sobre Jesus. Então é uma transação dupla que Deus está fazendo ali. Essa é a justificação pela fé, que é muito importante para a gente. E se a gente não entender ela corretamente, a nossa compreensão de toda a fé cristã pode tomar um caminho, uma figura muito diferente. Lá em Romanos 5, também em Romanos 4, a gente pode ver esse conceito explorado com mais clareza, e lá em Romanos 4 especificamente, a gente vai ver Abraão de novo como exemplo dessa justiça que vem pela fé. O que que tudo isso quer dizer? Quer dizer que agora a gente é justo, totalmente perfeito? Sim e não. Porque 1 João 1 fala que se a gente falar que nós não pecamos, a gente está mentindo.
Como que a gente concilia essas duas coisas? Sim, agora, nesse momento, Deus considera aqueles que têm fé em Jesus como justos, como perfeitos e aceitos diante dele. Mas, ao mesmo tempo, essas pessoas ainda erram e pecam. Teve um conceito que também foi cunhado por Lutero, assim, de... Ele deu só um nome. O conceito em si é bíblico, não é de Lutero. Mas ele só deu um nome, que quer dizer simul justus et peccator. Que quer dizer o seguinte, que o homem cristão ou a mulher cristã, ele é, ao mesmo tempo, simultaneamente justo por causa de Jesus e pecador por causa dele mesmo. Então, isso é muito importante a gente entender. Tem uma outra questão aqui que o Keller, no livro, no capítulo 5, a parte 2, ele chama atenção também, que o simples crer que Deus existe não é a mesma fé que Abraão teve. O texto diz que Abraão creu em Deus e isso lhe foi creditado como justiça. Mas o crer que Deus existe não confere esse status de justo para aquele que crê. O texto de Tiago fala que os demônios creem que Deus existe e eles tremem de medo. Então eles não têm uma fé, como na teologia é chamada, de uma fé salvífica. É uma fé que salva. Então, o crer que Deus existe não é a mesma coisa que o crer em Deus. Isso é muito importante a gente frisar. Eu quero citar um texto aqui de Gálatas, capítulo 3, versículo 11, para a gente pensar junto sobre outra coisa que o Keller vai falar. Olha o texto de Gálatas. É evidente que diante de Deus ninguém é justificado pela lei, pois o justo viverá pela fé. Paulo acabou de citar Abacuque 2:4. E o que Keller vai chamar a atenção é esse viver pela lei e viver pela fé. Viver por alguma coisa, ou pela fé, ou pela lei, no caso, é confiar em quem nós estamos confiando a nossa completude, ou o nosso senso de identidade, ou o nosso senso de segurança. E ele vai continuar explorando isso no texto, principalmente nos versículos 6 a 14, como a gente já falou, que quem vive pela lei está debaixo de maldição, porque a lei diz que quem viver praticando essas coisas, por elas viverá. A lei, no Antigo Testamento, a gente tem não só os 10 mandamentos, que estão em Êxodo 20 e em Deuteronômio 5, mas se a gente for fazer um estudo mais minucioso, a gente vai se deparar com 612 mandamentos. Já é difícil cumprir os 10. Imagina 612. Aí o texto de Tiago vai dizer que se a gente cumprir 611 e não cumprir um, a gente se tornou culpado de quebrar toda a lei. Não importa se a pessoa cumpriu um mandamento ou 610 mandamentos. Se ela deixou de cumprir algum, ela já se tornou condenada. Então, o que o texto está querendo dizer? Está querendo dizer que aquele que está debaixo da lei está sujeito ao fracasso. Não dá para ser aceito por Deus pela prática, pelo cumprimento da lei, porque é impossível de cumprir toda a lei. É muito interessante a gente ter certeza disso, porque se a gente achar que existe ainda alguém bom, alguém que busque a Deus, alguém que seja perfeito para ser o suficiente para Deus aceitá-lo pelos seus próprios méritos, a gente está indo contra o ensino bíblico. Porque se a gente for para Salmos, capítulo 14, Salmos 53, Eclesiastes 7 e vários outros textos, a gente vai ver que não tem nenhum justo, não tem nenhum sequer, não tem nenhum que busque a Deus. Então, todos os homens foram corrompidos por conta da queda, a ponto de Deus olhar para baixo e procurar alguém que pudesse alcançar a salvação que ele pretendia para o seu povo e não encontrar. Foi por isso que o próprio Deus, Filho, na pessoa de Jesus Cristo, teve que vir, nascer, se humilhar, nascer de Maria, viver uma vida perfeita aos olhos de Deus, morrer de maneira a levar sobre ele os nossos pecados e ressuscitar para nossa justificação, que nem o texto de Romanos 4:25 fala. Por isso que é muito importante a gente voltar lá para Romanos e dar uma lida para entender melhor esse conceito de justificação pela fé. Eu quero terminar aqui esse vídeo, essa segunda parte do capítulo 5 do livro de Gálatas para você, com uma citação do próprio Timothy Keller, tá? Eu abro aspas. A salvação significa muito mais que perdão.
Nós simplesmente não temos o nosso débito pago, mas também fomos feitos perfeitos aos olhos de Deus. Por isso, nós nunca nos afastamos do Evangelho, porque não podemos e nem precisamos. Fecho aspas. A ideia de Keller aqui é que, se não for pelo Evangelho, não tem outro jeito. Não é a lei que vai fazer com que a gente seja aceito diante de Deus, e não tem nenhuma outra forma de nós sermos aceitos. O próprio Jesus disse isso naquele texto muito conhecido, que ele é o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vem ao Pai se não for por ele. Então isso é muito importante a gente prestar atenção. Agora a gente vai para a parte de perguntas para a gente refletir. Como ter a justiça de Cristo creditada a nós muda nossa perspectiva sobre nós mesmos? E o que que o fato de Jesus ter colocado sobre nós a sua justiça faz com que a gente pense do próprio Jesus? A gente já parou para pensar com mais calma sobre isso? Segunda pergunta: você já experimentou o peso de tentar viver cumprindo todos os mandamentos? Ou você talvez conhece alguém que ainda tenta viver assim, cumprindo todos os mandamentos, se apoiando nas suas boas obras, se apoiando na sua devoção, na sua piedade, na sua sinceridade? E a terceira pergunta: qual das verdades que a gente aprendeu nesse texto de Gálatas 3:1-14 mais te impactou, mais te trouxe ânimo e alegria? Gente, obrigado por ter acompanhado mais um vídeo dessa série em Gálatas. E se Deus quiser, nós nos vemos nos próximos vídeos aí. Não deixem de se inscrever no canal da IBNU, de compartilhar esse conteúdo com seus amigos, com seus conhecidos, para que a gente continue aprendendo e crescendo no conhecimento de Deus. Tá bom? Um abraço a todos, Deus abençoe.